Agora sim. Você vê, eu acho que a forma que foi feito o debate é muito importante, que ela permite mais flexibilidade. O problema é que o Bolsonaro continua mentindo as mesmas coisas, da mesma coisa. É Venezuela, é Nicarágua, é o banheiro unissex, ou seja, todo mundo sabe que é mentira, mas ele continua afirmando que é uma coisa que faz parte da cultura política dele. Ou seja, é pouco verdadeiro o Bolsonaro no debate. Hein? Eu acho que eu vou ganhar muito voto hoje. Eu estou convencido que nós vamos ganhar muito voto, porque eu disse aquilo que era preciso dizer para o povo. Certamente falta coisa para dizer, mas aquilo que era essencial de falar em defesa do povo pobre. Ele, por exemplo, eu perguntei duas vezes sobre o salário mínimo, ele não responde. Eu perguntei sobre educação, ele não responde. Ou seja, porque ele não discute esse tema. Ele vive de mentira. Ele constrói as mentiras e vai passando o tempo inteiro, o mandato inteiro, o ano inteiro, e continua no processo eleitoral. Mas eu acho que o povo já descobriu. Presidente, você é o presidente? Obrigado. Acabei de falar, meu amor.